Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo de build do Smite Season 4. O char dessa vez é o Hoyu. Vamos para as skills do Hoyu. A sua passiva é o toque do sol. Depois de atingido por um acerto crítico, o Hoyu não pode ser atingido por outro acerto crítico nos próximos 3 segundos. Então, um bom item de defesa e no X1 contra outros chars que ataquem à distância, ele tem uma grande chance aí de sobressair, somente se o char for de ataque base. A primeira skill do Hoyu, Hoyu atira um poderoso tiro que pode ricochetear em paredes. Após atirar, se a flecha bater na parede, ela viajará por mais 70 unidades e receber 40% de dano por ricochete, até o máximo de 2 ricochetes. Essa flecha causa atordoamento se o alvo estiver com a marca do corvo dourado. O dano é de 255 mais 65% do seu poder mágico, podendo ter aquele bônus de 40% por ricochete. A marca do corvo dourado, Hoyu marca o inimigo com a marca do corvo dourado. Inimigos marcados recebem dano adicional para cada 10% de vida que eles perderem para as habilidades e ataques básicos de Hoyu. Inimigos marcados ficam visíveis para Hoyu no minimapa, incluindo divindades furtivas. A marca dura 10 segundos, é muito bom para usar em lock. O dano adicional é de 5% para cada 10% de vida perdida no máximo. Então vai dar um dano adicional muito alto. Mergulho mortal. Hoyu salta segurando seu arco sobre sua cabeça, fazendo com que ele deslize para a frente. Após um curto período, Hoyu rapidamente mergulha no chão, causando dano a todos os inimigos que estiverem na área de impacto. Se o alvo estiver marcado com a marca do corvo, ele será empurrado. O dano é 230 mais 30% do seu poder mágico. Outra habilidade também pode combar com a marca do corvo dourado. E a ult do Hoyu, destruidor de sóis. Hoyu dispara 9 flechas para o céu, cada uma atingindo um sol. Os 9 sóis começam a cair um por um, causando dano na área alvo. Inimigo que for atingido por um sol terá seu movimento desacelerado em 20%, caso seja com a marca do corvo dourado. O dano é de 120 mais 25% do seu poder físico a cada 0,5 segundos. A duração é de 4,5 segundos, lentidão de 20% e duração da lentidão de 0,5 segundo. Vamos para os itens que selecionamos para o Hoyu. Basicamente selecionamos Tab de Ninja, Transcendência, Cólera de Jotun, Malícia e Arauto da Morte. E aí deixamos para a escolha de vocês ou utilizar Executor, Forja de Sangue, Luvas Devorador ou Lamento da Hidra. Você vai usar o Executor se você quiser um pouquinho mais de cadência. A Forja de Sangue vai te dar muito poder e roubo de vida. As Luvas Devorador vai te dar poder e roubo de vida também. E o Lamento da Hidra vai te dar poder, redução de intervalo e as passivas bem interessantes desse item. Bom, vamos testar na arena. Pegando o costume de testar os chars na arena, que eu acho que fica mais dinâmico. Cadê a galera? Vamos aceitar a nossa arena aí, por favor. Boa, meu amigo.
Falta um. Vai, meu filho, aceita, por favor. Aê, Ryu. Ixi. Oh, e Muzen cabe ali. Eu vou escolher primeiro todas. Tchau, Muzen cabe. Vixe, fodeu. Se o Muzen cabe e não trocar, a gente tá fudido. O ideal seria ele trocar por um Mage, né? Ah, o maluco já sugeriu ali já. É. Beleza. Se o Loki mudar pra um guardião, não mudou. É, os caras lá, ó, tem um guardião e a Bastet ali também que dá o dano corpo a corpo, né? E a gente tem só a Bellona. Ah, tem o Loki também, verdade. Vai. É que lá tem uma Bellona também, né? Eu acho que a gente vai tomar um pau. E mais uma vez eu não vou conseguir mostrar tudo de bom do personagem porque a gente vai levar uma surra. Mas vamos lá. Não tem problema, galera. I No will problem. defend this land from those who intend to destroy it. This item has claws. Vai ser só as pauladas, hein? Dá uma zoada ali. Não, meu amigo. Corre! Ah! Tá dado. Lá, hein? Vamos. Volta aqui, arrombado. Vazou, né? Acabou minha mana, velho. Já vou começar com a transcendência também aqui, né? Saco como é. Toma. Fudeu pro meu lado aqui. Vai. Sério que ficou eu aqui, mano? Se foder. Tá me tirando. Fraco no começo.
só os combos, hein? Caralho, hein? Vai, Basti. Caralho. Ah. Não dá pra salvar toda hora, não, mano. Um pouco melhor do que eu imaginava, viu? Nossa, estourou do meu lado. Corre, mano. Vai, vai, não, velho. Porra dos gatos. Que bastei da minha transcendência. Eu já aumentei o dano base e eu vou pegar também, fazer a malícia logo. Então, para alto da morte. Pô, eu achei que foi eu aí, hein? Eu que matei, não? Boa! Oh.
Vamos. Tá. Vamos pegar o Fiskar aqui que eu acho que vai me ajudar. Nossa, o maluco vindo. Ah, para. Toma. Corre agora. Ai, caralho. Caralho. Socorro. Piscou de novo. TV desligou. A impressora também. É a ponte da Thermaltec que segurou. É nóis, Thermaltec. Deixa eu upar minha transcendência, rapaz. Foi tá bom, né? Fodeu. An ally has been slain. An enemy has been slain. Double kill. Caralho, fodeu, fodeu. Morri. Very well. Okay. Muito bem. Pra cima então, né? É. Não tô tão ruim assim, não. Ele tá na média aí, mano. Nossa, pontinho na Belona. Nossa, velho, fodeu. Oh, caralho. Merda. Não, rapaz. Maluco, errei. Nossa, mano. Aí fodeu, hein? Nossa, sai! Fodeu! Porra de Aizen, velho.
Mano no cu aqui. Uma das contas tá te fundando o time, velho. Bastante dano base aqui agora, né? Ajudar o amiguinho ali, meu Deus. Meu, o tempo da gente ficar fora também é foda. Só ganhou porque a Bastia era muito ruim. E a Ives também. Errei muito skill. Deve ter tirado pouquíssimo dano dos caras, né? Bom, galera, é isso aí. Valeu e até a próxima.